Tras um ano de ausência, regressa ao Tunnel Fest, é o festival que se realiza em um cenário único, Las Calles Subterrâneas de Guanajuato. É o 28 de julho que é docelado como é o dia em que se levará a cabo a festa de clausura do Festival Internacional de Cine de Guanajuato, GIFF. Em esta ocasião, é o cartel está integrado por Mark Fancioli, Grã-Bretanha. Desde seu lançamento em 2011, Mark se posicionou com êxito com canções como The Tide, Sacrifice, Fue Nombrado e o Nuevo Rei del House y el Tecno, por suas mesclas com sintetizadores y baterias. John Geyser, Estados Unidos, Geyser is uno de los impulsores del underground de la música eletrônica, criando toda una comunidad que mezcla sin dejarse levar por modas. Después de 3 discos, BN1 no próximo del que seguramente adelantará en la fiesta guanajuatenses. Inigo Vonte e México, Los Jales Sciences de Vonte e serão los primeros em encender com sua música y mostrar por que são los favoritos no solo de México, sino de Europa. É o custo para el Tunnel Fest is de 495 pesos y se realizará em o túnel Diego Rivera em Guanajuato, capital. É o acesso começará às 9 de la noite. Cabe mencionar que é o ano passado la fiesta de clausura seria um festival roqueiro, pero debido a situações fuera del alcance del GIFF, tuvo que ser cancelado. La decisão de celar com um festival eletrônico, is por la tradição que se mantiene desde hace alguns anos. La XXI edição do Festival Internacional de Cine de Guanajuato, GIFF, se celebrará do 20 ao 29 de julho de 2018 em São Miguel de Allende y Guanajuato capital. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.